É o Mineiro no Rio. Isso aí, pedi a técnica. Mineiro no Rio. Haja praia, hein? É. Beleza, vai lá, João. Vai lá, João Reis, João Rezende. O bom mineiro pegou o trem e para o Rio de Janeiro viajou. E na cidade maravilhosa, das alterosas quase nem lembrou. Pegou o ônibus 384 e da janela viu o Cristo Redentor. Ao ver o mar em Copacabana, achou tão bacana e assim falou: uai, mas que lagoa grande, uai, mas que areia quente, uai, mas como aqui tem gente sem roupa, quantas mulheres me dando sopa. Um queijo, uma rapadura, ele levava embrulhado num jornal. Quando a fome apertava, dava um jeito, comia satisfeito, olhando pro mar. Uma pinga pra molhar o bico, uma calça tipo cai, não cai. O mineiro já estava assustado, todo mundo do seu lado querendo ouvir o ai. Uai, mas que lagoa grande, uai, mas que areia quente, uai, mas como aqui tem gente sem roupa, quantas mulheres me dando sopa. Esta história é de Belo Horizonte, da época dos bondes e dos trens. Na Praça Sete ainda tinha pirulito, Pelé ainda não tinha nascido. Cachorro se amarrava com linguiça, assim dizia o meu avô para o meu pai. Eu acho isto uma curtição, sou mineiro dos pão e gosto de falar uai. Uai, mas que lagoa grande, uai, mas que areia quente, uai, mas como aqui tem gente sem roupa, quantas mulheres me dando sopa.